Very good, thank you. Yes Thank <laughs> efforts you will receive a reward. Ooh okay. And what is it? Oh yes yes. perfect. Thank you. Please follow me. Okay Yish. Pra onde é que esse alienígena esquisito vai levar nós? Hum. Eita! What what, what is? Yes. What? <gasps> Empanada? Wait. What happened? To, what happened to you? You got like like a it's a Christmas <laughs> It's a Christmas thing. Congratulations! what does it mean? Happy early Christmas, my oh banana. thank you so much. Happy Christmas for you. You're looking so great. You're looking so great. Okay, Cucuruchu, I never thought that I would say that. But thank you. She's looking awesome. We gave panadas Nós <laughs> demos para empanada uma roupinha especial de Natal. Surpresa. Oh, thank you, Cucuruchu. It's the first time you give me a surprise that doesn't involve killing me. Ha, ha, ha. Yeah, yes. ha, ha, ha. So funny. I hope you enjoy the island. Okay, thank you. Panadinha, você tá tão bonita! Você tá tão bonitinha! Ele não come os Ele cookies. Ele não come os cookies, mãe e fim maior que. Pera, o, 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 o cucurucho não come os cookies? Hum. Can you eat those? Hum. Ah, você perguntou pro cucurucho! Se ele comia os cookies? Ah, eu entendi, entendi Calma mãe, tu me deu um cookie sem querer? Eu acho que eu não te dei um cookie não Eu tenho três comigo Empanada! Você quer cookies? Do you want cookies? Yes, you, you got a lot of cookies today, empanada Ok ah, Richas, você já sabe se você ganha um ponto em. Não? <laughs> tá bom. Então eu vou começar pela empanada pra ela ganhar o inteiro e depois os próximos são seus, ok? Não fique com ciúmes. Oh, nós estamos Espero bem, empanadinhos. estejam bem. We're, we're very good empanada. Here. Oh, he's he still needs to, to ask for permission to eat the cookies. Yeah, that, that, I, that I give him. But that's okay, empanada. You have three now. And you have more because we have more. I stocked some more cookies. Hi, <laughs> empanada. Que bonitinho. É verdade! A empanada foi sequestrada. Então você teve uma experiência de mini sequestro. Ela tá de boneco Como ela de neve? Tá de Boneco de neve? É, essa é a surpresa do cucurucho. Ele ele de, deixou a empanada com um skin de Natal de surpresa. Que esquisito. Mas ficou fofo, pelo menos ela ficou fofa. E a minha? Pô, se nenhum pai teu entrar para pegar a tua, eu pego, Richardson. Eu vou encher o saco do cucurucho para pegar a sua pra você. Acho que estou tendo a experiência da ilha, D. De... É verdade, empanadinha. Você tá tendo a experiência da ilha. Nossa, eu espero muito que isso não aconteça com frequência, empanada. Porque é muito preocupante. Eu vi você dormindo. Eu achei que você tava só dormindo. Quero com o Natalino também. <laughs> tá tudo bem, Richardson? Se nenhum dos seus pais aparecer para fazer o um negócio do cucurucho, eu prometo que eu pego para você.